O primeiro me chegou como quem vem do florista, trouxe um bicho de pelúcia, trouxe um broche de ametista, me contou suas viagens e as vantagens que ele tinha, me mostrou seu relógio, me chamava de rainha, me encontrou tão desarmada que tocou meu coração, mas não me negava nada e assustada eu disse não. Indagou o meu passado e cheirou minha comida, vasculhou minha gaveta, me chamava de perdida, me encontrou tão desarmada que arranhou meu coração, mas não me entregava nada, assustada disse não. O terceiro me chegou como quem chega do nada. Ele não me trouxe nada, também nada perguntou. Mal sei como ele se chama, mas entendo o que ele quer. Se deitou na minha cama e me chama de mulher. Foi chegando sorrateiro, e antes que eu dissesse não, se instalou feito um passeio dentro do meu corpo.